Tadinha, tava caída ali, ó. Um pouquinho de mel ali pra ela. Tava caída ali, acho que ela tava com fome, olha. Eu coloquei um pouco de mel ali, ó. Olha ali, ó. Vai se alimentar, vai ficar forte e vai voar de volta. Pronto. Comeu tudinho o mel aí? Ainda não? Vai ficar bem fortinha para poder voar. Ah, tchau. Foi embora, né?